péssimo para o América de Natal. Em São Carlos, o Santos atropelou. No final do primeiro tempo, 3 gols em 3 minutos. Geovane, Fabinho e Leandro Lima desfizeram um jogo que estava complicado. Jairo fez o 4º para o Santos, que quase não se classificou para a segunda fase. Dimba fechou a goleada em 5-0.